Ok, vamos pegar aqui. Reposição. Se bem que minha reposição tá alta, eu vou pegar dinheiro. Me deu item! Sai 5,5, Gaminon. Perseguidores de Kognstein, guerreiro esqueleto. Apesar da maioria dos mortos-vivos não passar dos servos trópicos, esses guerreiros ganharam renome pela sua eficácia de combate corpo a corpo. Cálice de sangue de Batori. A essência vital de muitos plebeus inocentes e miseráveis garante novos poderes para aqueles que bebem deste copo amaldiçoado. Chance de sucesso da ação de herói inimigo, menos 10%. Tempo de recuperação de ferimentos, menos 1 para todos os personagens. Reposição mais 5% para todas as unidades do exército. Essência global 5% e habilidade Cálice de Sangue de Batori, que cura unidades aliadas. Ok. Tá feito. Eu tô rico agora. E aqui liberou bastante unidade agora também. Nesse turno ainda não, mas vai liberar bastante, com certeza. Pode colocar invocação de Nerek aqui para reduzir o custo. Que tá osso. Liderança ao atacar, reticência de ataque da distância é bom, porque agora está com montaria voadora. Melhora o pêndulo também. Vlad, coloca treinamento, para a galera ficar mais motivada a lutar aí. Disparar corrupção para você. Resguarda. Não é nada fácil quebrar ou amassar a armadura deste ser. Que armadura, usa um vestido, velho. É turno 7, level 11. Eu ganhei experiência aqui no bagulho, eu nem reparei. Não, então acho que sim, parece que tá ganhando bastante XP. Tá, agora o esquema então é atacar esse Tirland. Para isso, nós vamos chamar aqui o nosso mano, The Mano Wagner. E qual vai ser o nome do Wagner? Deixa eu ver. Strigoi, go ki. Nossa, tem que limpar uns pedidos aqui, velho. Esse daqui conclui todos. Eins von Karstein. Ains. Esse aqui não é o Von Carson, né? Então acho que não faz se colocar aqui. Então colocamos aqui o Von Caron. Von Caron. Por causa do nome de Von Carson no cara que é um Strigoi, não dá. Pronto. Ah, mas não é Wagner. Aí a gente já puxa aqui uns 4 zumbizinhos só pra fazer aquela média. Um horror da cripta. Os cachorro. Esse regimento é nomado de esqueletos. É, eles são bem mais fortinhos que o normal, né? Já puxa aí também. Com esse dinheiro incrível que me sobrou, vai ser uma guarnição aqui no próximo turno. Ou eu posso poder ver aqui o Waldenhof. Se bem que isso aqui vai ser inútil deixar aqui, porque vai até level 4, então pode tirar. Poderia melhorar isso aqui para melhorar o negócio de crescimento, mas acho que vou melhorar o Drakenhof, mais importante. Tem armadurinha legal? Que armadura? Tá usando a pele de um urso aí, velho. Antes eu nunca entendi se essa parada que ficava no pescoço dele era um pelo que os estrigões tinham. Ah, o esqueleto? De fato. 80 de armadura é coisa pra caramba, morto-vivo. Acho que é isso por hora. Acho que tem uma caravana de Katai passando por aqui, velho, porque. Piscou o exército dele e desapareceu. Lembrando aí, né, velho? Quando todo mundo tiver acesso ao Immortal Empires aí, galera do canal, vamos tentar fazer um co-op aí de. Sei lá, acho que dá pra fazer até de 5 pessoas aqui, pela quantidade de pessoas que tem o jogo, velho.
Botar a loucura total aí, cada um pega quem quiser e é isso aí, mano. Vamos ver o que que dá. A meta é explodir o jogo. Não de mods, porque eu quase não vou colocar mod pra justamente não travar e não ter que ficar obrigando ninguém a ficar baixando 300 mods, né? Em teoria, 23, Gamelão. Ah, eu não li aqui. O medo é um grande motivador, não mais que o ódio. Os viventes de um povoado conquistado tendem a agradar o novo senhor deles, vindo de construções de repressão mais 20%. Você não chegou ainda não, Gamelão, no Brasil? Aumentar a renda das cidades aqui agora. I am ready. Seek and aqui, liberou o guarda da tumba. Aqui deve ter liberado umas coisinhas melhor agora também. O guarda da tumba tá aqui. Ah, aqui é essa mesma província. Ah, justo, justo. Tá, pega esse totó aqui. E esse daqui. Esse daqui. E acho que é isso, velho. Essa minha renda vai decair completamente daqui a pouco. Vamos aqui na Vem, bordinha. Sigma. Que a gente vai atacar aqui sincronizado, velho. Só por curiosidade, tem algum pacto com vocês? Não, tá Vamos. maravilha. Waldenhof, vamos fazer aqui negócio de dinheiro. Esse aqui aumentou, velho. Não dava tudo isso de dinheiro antes. 250 no level 1 não dava esse ferrando. Se bem que eu tô com a. Ah não, tá calculado já. A tecnologia foi pra 300. É, não era 250 não. Eu lembro que era 100, 200 e 300. É, não tinha. Não ia do 1 pro 3 direto. Olha, 500 no último level, cara. Nossa! Muito bom agora. Em Silvânia e seus arredores é comum ver gaiolas ou jaulas suspensas onde vão parar os viventes que desafiaram seus senhores mortos-vivos. Ok. E aqui pode colocar a guarnição. Uma pilha de cadáveres apodrecidos da qual surgirá uma patrulha trópica de zumbis. Beleza. E passemos. É, o dinheirinho tá bom, pô. Achei que eu já tava começando a falir. Pera aí, deixa eu baixar um negócio aqui, ô caralho. Poxa, como é que vocês estão me vendo na diplomacia? Caralho, velho, fiz amizade com a minha prima, mano. Miao Ying quer fazer um acordo comercial com os vampiros? Bom, eu não vou atacar a Katai tão cedo, eu não vejo por que não. Só vamos, velho. The Storm Dragon gives her assent. Vamos lá, oxi. Eu não dou uma foda, velho, só quero ganhar o dinheiro. Ele tá fazendo um Bregenites aqui. É, então, deve ter sido mesmo. Nossa, a caravana deve fazer um caos pra diplomacia quando você tá jogando de Katai, velho. Imagina. Você manda a caravana do outro lado do mundo, descobre 500 facções. Crânios rochosos destruída. Vórtice volátil, Isabella von Karstein. A grande égide oscila em seu próprio eixo e fraqueja por um instante. Antes que possa se recuperar, os ventos da magia derramam como um turbilhão sobre seu exército, aumentando imensamente a reserva dos ventos de magia, mas aumentando a chance de erro das magias. Tá. Você está pronta, Stirland? Para sentir a desmorte? Vitória pica, mas é claro, né, velho? Nem precisa de lutar, mas eu vou lutar. A meta. Ó, a meta. Não a meta, né? Mas o recorde do canal. Acho que foi 31 no lançamento do Warhammer 3. Se não Immortal Empires, que é muito melhor
do que o jogo, do jeito que tava no lançamento, não ultrapassar isso, velho, que é uma coisa bem rápida. Everywhere is death. Vocês vão pra cá todo mundo juntinho. Vocês voadores, agora que a Isabela voa também. Vem pra cá. Vlad com a trupa de esqueletinhos. O Vansfer e a carruagem. All shall bow before me. E vocês por hora fica aqui, velho. Yes, it shall be so. Ah, os caras bloqueou ali, é brincadeira, né? Será que vai bater a meta, velho? Se bater a meta, a gente dobra a meta. Tarde demais, você não vai bloquear esse lugar. E você não vai fugir aqui. Deixa de besteira. Ah, bom demais. Vem pra cá. É, não quebrou ainda aí, zumbizada. Já vi zumbi quebrando mais rápido em Hollywood, velho. Pode segurar aquela galera ali, ó. Ninguém vai passar dessa ponte. Eu asseguro que ninguém vai passar dessa ponte. Dance macabre. Let's have ya. Quebrou? Então pega os besteiros aqui. Vamos abrir a formação. Morceguinhos, levanta voo aí. Quebrar essa torre aqui, ó. Debuff nos alarbadeiros, que eles são levemente sinistros. Vocês podem vir pra cá, vem pra cá. Esse rebanho tá panting, gente. Focando meus voadores ali, volta aqui. Swiftly! Emperor's mercy on us all! Tem que saber que o advogado não fica na vara, quem fica o juiz? Depois do advogado na vara do advogado, sempre na vara do juiz, fazer uma suspensão horária. Que? Vlad von Karstein! Blood of our heirs! Quickly! Pega aqueles besteiros com média ali. Tá, que estamos aqui de boa. Ah, é óbvio que quem tá segurando aqui no meio de toda essa galera é o Vlad, né? A besta enjaulada com ódio, véio. Não podia ser outro. Curar esses dois aqui, velho. Essa cura... Ah, tem que ser a senhora ou o herói. Então deixa. Take that, hands. O que tá acontecendo aqui, cavalo? Isabella von Karstein. Death for all.
Vampire! At once! Deixa o cara brigar com o meu zumbizinho aí. O resto vem pra cá, velho. Uma magia era e pera acabar comigo ali. Esse é o problema que você vai ter quando a gente jogar o co-op, por exemplo. Imagina que tivesse alguém controlando o lado do Império. Você pode fazer isso. Um jogador controlar o lado do inimigo de quem tá atacando. Então aí vem o cara com uma magia lá no Império boa, velho. Mata os exércitos inteiros, se não tiver presente esse. Vai ser foda, velho. Vai ser muito mais difícil. Ah, vai ser divertido. Então, coisas da diplomacia que a gente vai ter que levar seríssimo. Código dos Cavaleiros do Warhammer, velho. Se você tem um pacto de não agressão, velho, com alguém, não pode sacanear, né, velho? Não pode. Respeita a diplomacia. Lord of the Dead. Onde essa galera que tá voltando aqui? Traição faz parte? Então beleza. A gente tem que estabelecer essas regras antes de começar. Não que me vê se tinha uma coisa boa, né? Mas... vocês entenderam. Agora 4x4, aliás, não tem como trair nem nos modos, só de 4 em co-op. Ah, mas só você não dividir em equipe, é cada um por si. Você faz aliança na hora. A carruagem matou 216, hein? Olha o sonho real, o sonho real. Nunca duvidei, 225, toque! Ninguém para ela, velho. Fala, isso, a verdade continua boa pra caralho, velho. Pega, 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 pega! Simplesmente a melhor carruagem do Brasil. Tá na área de advogado. Não sei a área específica do juiz que ele gosta de advogar, mas. É advogado. Ah, o Vlad chegou e acabou, né? Como vai segurar a besta enjaulada com ódio? Parou de perseguir por quê, minha filha? Vai atrás, cara. 261 kills. Corre mesmo, maluco. Tudo nosso. Ok, aqui vamos pegar a cidade. Um atiro terrível, lobos terríveis. Lançam-se no combate, cerrando os dentes ao redor dos braços. E pernas sem deixar soltar. O dízimo, zumbis caminhando a céfalos trópicos e sem hesitar, até seus inimigos em uma busca interminável por carniça. Brabo. Ih, aqui tem mercenários ogros, hein. Nossa, eles não arrumaram isso ainda, velho. Eu achei que eles iam arrumar esse negócio de aparecer as outras unidades de ogro que você pode recrutar, mas aparentemente não, né? Seria foda o ogro zumbi, mas enfim, é pedir demais, né. Crianças da meia-noite, o mal alça voo, ofuscando a lua com suas asas enegrecidas, nos chamando para a dança. Liderança mais 8 para as unidades de lobos terríveis, morcegos caídos, vãs feras, vãs espíritos e terra espíritos, para o próprio exército e ataque corpo a corpo mais 8. Eita, aí quebrou o jogo, velho. Na alvorada eles repousam, espectros noturnos fugindo da luz, sedentes pelo seu sangue. Dano perfurante mais 5 e habilidade passiva a fome para lobos terríveis e morcegos caídos.
Muito bom, mas acho que vou pegar a Tormenta da Noite aqui, hein? Venham, meus servos, em forma de noite. Temos uma tarefa grandiosa a cumprir. Vou botar isso aqui. Faz parte da encenação, parece que quer marcar algo entre eles, é verdade. Põe dimensão da aula de liderança, acho que é uma boa. A fome pro herói aqui. Tá, então esse dízimo, eu acho que vou colocar pro outro senhor lá, velho. Agora esse daqui, claramente seria bom deixar aqui, porque ela bufa os cães terríveis. Lobos terríveis. E esses bichinhos com fome vai fazer estrago, velho. E aqui, a gente pode pegar essa guarda tumba, vai dar 200, né? Pega dois morcegos e a guarda da tumba. E aí ataca. Derrota corajosa? Eu duvido. Não é possível. Trouxe todo o Brasil aqui, cara. Strigoi tá bonitão, hein, velho. Aí. Parece que ele fica mais bonito na batalha do que no mapa da campanha, não sei porquê. Só digo uma coisa, saudade em vez de uma guarda que eu tinha. Eu poderia colocar você escondido no mato e pegar os pontos aqui atrás, né, velho? Estratégia bem escape, mas vambora. A gente vem pra cá, já pega esse meio aqui, ó. Vai deixar os caras perdidos. Vocês vêm pra cá. Pega esses arqueiros. Vocês vêm pra cá, briga com os espadachins sozinhos que você consegue. Não, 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 não. Deixa os arqueiros ficar perdidos. Sanduíche. Acho que começou a pegar o meio lá. Pegar esse meio, eles vão perder o bônus de liderança e ter que fazer corpo a corpo, eles vão apanhar bem mais. Boa. E agora que a gente pegou isso aí, a gente pode vir aqui mordê-los. Mordê-lo-eu-lhes. Pega ali, ó. Arqueiro motivado, voltando para o meio para defender sozinho. Mas embora eu tô jogando de vampiro, mais tarde eu vou dar um por cima da facção do caos. Já que eu desabilitei a DLC. Só pra vocês verem como é que tá mais ou menos, ó. Acho que vocês estão mais curiosos para ver ela, na verdade, né?
Eu desabilitei a DLC antes de abrir o jogo, não vai dar problema não. Dá pra mostrar. Tava falando pra eles lá no Discord, Marco. Tipo, eu entendo o motivo de ter a DLC dos campeões do caos com um embargo, porque os canais maiores realmente tem que poder mostrar antes, né? Só que não faz sentido o sangue, porque tipo, tem sangue desde o primeiro jogo, véio. Não é surpresa que vai existir sangue no jogo. Tem nada de novo além das animações. Na verdade, nem as animações acho que tem de novo, é só o efeito. Efeito e desmembramento, tá ligado? Então, tipo, não sei por que fazer tanta essa frescura, velho. Esse cara já pode mostrar a DLC da gente, vai chegar no dia, não tem nem mais o que mostrar já. Cara, não consigo chegar nos caras, porque são duas barricadas. Agora sai da frente, velho. E aí, Victor, boa tarde. Os caras não desistem não, mano. Só perseguir agora, velho. Não tem mais ninguém brigando. Sucesso. Ok, aqui a gente vai ocupar. Lugar de importância especial pra quem? Pra mim que não é, tem nada demais aqui. Pode tirar esse daqui e fazer economia aqui. Põe aqui os mortos inquietos e a fome. Qual que é o efeito da corrupção empírica na província? Após a batalha, 2% de chance de restaurar unidades destruídas. Eu acho que esse negócio já tinha no Warhammer 2, só que ele não mostrava assim na sua cara o que fazia, velho. Porque eu jogava no Warhammer 2 e eu lembro que eu ficava puto, que eu enfrentava vampiro, velho. Aí eu matava o exército inteiro e voltava o exército inteiro. Mas que é isso, mano? Eu acabei de matar todo mundo. Aparentemente era isso então, só que você não conseguia ver. Aí eu falei que ia deixar com você esse cara aqui. E pega mais um desses.
Ok, decreto. Vamos de crescimento. A caravana aqui da Miawing. O próximo que vai liberar é o seu Necrarca, né? Então, Necrarca. Só pra deixar aí. Dando bônus de pesquisa. No começo eu dei uma estranhada foda no mapa, mas eu tô acostumando já, velho. Depois que mudar esse motor gráfico, dá uma certa estranheza. Migração. Eu gostaria. Chegaram muitos refugiados na nossa fronteira, requisitando proteção contra as grandes ameaças externas. Vamos deixá-los adentrar território ou iremos expulsá-los? Cheguei. Crescimento sempre bom no começo da campanha. Em teoria, aqui pra cima fica o Festus, essa região aqui. Dos campeões do caos. Provavelmente com ele eu vou acabar brigando. A brigar tá de boa. Só não posso jogar com ele. Tomando atenção aqui, não? Então tá. Você pode colar do lado da Isabela ali. Aqui vamos colocar campos amaldiçoados primeiro. Fala dele. Tá fazendo o que aqui, Calfrans? Você não tá em guerra com eles, não tá em guerra comigo. Posso te ajudar? Faz dinheiro aí que a situação monetária da Silvânia está em declínio, velho. Child of the Nine. É, infelizmente é complicado ser o cara mais bonito do mapa, né, velho? Vlad não tem como, velho. O cara é tão lindo que ele seduz qualquer facção, velho. A verdadeira facção dos Lanesh aqui. Como é que essa galera me gosta tanto, velho? Esse cara me adora. O irmão da Miawing. How do you, I suppose? Windshaper. Sigma's will. Tem os fronteiriços também aqui, ó. Dá pra fazer amizade, eu vou fazer, velho. Greetings. We may not be the Empire, but our realm has riches and strength. Por hora não tem por que não fazer. So be it. Então essa facção vai morrer pro ogro mesmo. Celestial. Martela árvores. Eu acho que é interessante ter algum aliado aqui no meio desse monte de imperial, né, velho? Então. Por que não? Caraca! Sem esse pagamento de valor 1, eu acho que eu ia falir, velho. Aí tem esse cara de Katak também, velho, que me adora. Vamos lá. Todo mundo sabe que o Vlad é um conde eleitor melhor que qualquer um outro do Império, velho. Ah, então, esse bug do Oxiotio foi justamente o motivo por que eles especificaram nesse embargo agora bem grande, que você pode enfrentar as facções da DLC. Você só não pode jogar com elas. Para evitar isso.
Ungrim, Punho de Ferro. Eu acho que é, velho. Escalões invisíveis. Ah, sim, quando sair o mod pros bichos lá do sul, eu vou colocar, velho. Aqueles desertos do sul ali vai ter um monte de mod bizarro. Cercar aqui a bagaça. Que isso aqui? Ah, tá. Tô acirrado e ainda vai morrer um pouco. É, mas eu não vou lutar isso aqui. Se bem que como é que é o mapa disso aqui? Só pra ver, né? Aproveitar que estamos explorando os mapas novos. Eu já lutei no mapa assim. Foi quando eu peguei Drakenhof. Oh, Tempelhof. Deixa o vinho bacana. Strigoi! Deixa de esperar. Você pode colocar a reposição que você vai precisar. Vlad. Aqui. What is your will? Você coloca aqui. Crypt Key. Nossa, ainda subiu bastante agora, hein? Quem diria que é só fazer dinheiro para ter dinheiro, né? Tá, pai, tchau. Tá. Calma aí, gente, rapidinho. Apoio um remake do Ungrim quando estiver fazendo o caos de verdade, é super lendário. Cara, eu apoio fazer o remake do Ungrim, só que com vários anões aí, velho. Se a primeira campanha que a gente vai fazer é caos puro, aparentemente, a gente pode fazer um remake da ordem aí com a invasão do Talo, velho, multiplayer. Vou aumentar esse multiplayer pra caralho agora aí, velho. Turno simultâneo é muito melhor de gravar, velho. Tem nem comparação. Quero incontestável. Death and destruction. É, aparentemente o bagulho lá de vassalizar não é pra todo mundo mesmo não. Porque senão teria aparecido agora aqui.
Escamas resplandecentes. Está o brilho sobre cada escama dessa maneira resplandecente, que o inimigo não consegue nada além de se ofuscar. Armadura mais 4, defesa corpo a corpo mais 5, habilidade passiva, escamas resplandecentes. Ataque corpo a corpo menos 5. Flagelo da humanidade. Os humanos não passam de animais doentes que precisam ser abatidos. Conquistou vitórias sobre os humanos várias vezes. Liderança mais 5 contra humanos. Mesma coisa aqui. Cristal trapaceiro. Cristal de água pura e uma superfície que treme com a maldição malévola lançada pelo trapaceiro. Quaisquer arcanistas próximos sofrerão. Chance de erro de magia base menos 20%. Habilidade de cristal trapaceiro. Frequência garantida e estilo de coisa de base. Eles vão herdando remakes nas facções antigas? Não sei se foi uma pergunta, mas... A ideia é que sim, né, velho? É tudo um grande jogo agora. Provavelmente a próxima da lista é Norska, mas não deve estar nem em previsão ainda. Já somos vizinhos do Império, hein, velho? Vambora. Ia mandar um Jassamo, né, velho? Aí ia ficar bonito mesmo. Eu já tô com dinheiro, o resto eu vou pegar aqui, velho. Próximo turno não vai dar pra pegar ainda. Deixa eu ver aqui minhas últimas relações, né, velho? Porque todo mundo me ama esse mapa. Make ritual. Ah, com essas facções aqui é fácil fazer dinheiro, né, André? Então tô jogando em casa agora, velho. Facção do 3 é só desgraça, mano. Agora essas facções do primeiro jogo, velho. Anões, vampiro. Aí não tem como, velho. Elfos Nobres, mano, mandaram uma foto dos Elfos Nobres no Discord lá, acho que foi ontem. Renda de 120 mil, cara. Turno 70. Esse cara tá exploitando pra caralho ainda, velho. Imagina os Elfos Nobres agora, então, no jogo, com essas caravanas de Katai. Vem a caravana, te dá visibilidade de Katai, você faz um acordo comercial e pega a visão de Katai inteira. Opa! Declara guerra. Vamos lá. É bom que você tá em guerra com os orcs também, então você vai ter um trabalhinho aí, velho. Eu ia pra cima do Calfranz agora, né? Mas tá bom. É que as unidades de Katai parecem muito caras, velho. Eu tive essa impressão. Eu preciso de quanto? Vou precisar de 100, velho. Eu tô achando surpreendentemente alta a ordem pública dos vampiros num lugar com corrupção baixa. Normalmente você pegava um lugar, velho, com vampiros, né, antigamente, né? Imediatamente, se você pegou um lugar que não tem corrupção, você tomava menos 20 de ordem pública. Toma, plau, menos 20. E agora não tá dando nada disso, velho. Tipo, dá controle à corrupção, mas a falta da corrupção não dá nada. O que eu acho que até faz sentido, já que os vampiros meio que se expandem pelo Império às vezes, né? Doideira. O velho jogo ainda é emboscada, mas eu acho que não vai dar certo não, porque esse exército tá muito pequeno. Mas a emboscada da Isabela é 100%. Gente, eu precisava de alguém que me desse assim... Trezentinho, mano. Não vai querer nem ferrando. Vou ter que esperar um turno só pra fazer isso, velho. Cancela o Root Badge, que não é tão importante. Depois eu posso melhorar essa aí. O importante é Drakenhof ficar no máximo. E rápido. Ah, o texto não muda nada. Pois é, agora não é 300 escrito na pedra. Pô, só lembrando que quando é umas 5h30, gente, eu vou subir provavelmente por uns 10, 15 minutos, que eu tenho que botar lixo pra fora, tomar banho, preparar uma coisa pra jantar aqui, tentar ser o mais rápido possível, mas tem umas tarefas pra fazer aí, não vou fechar a live e abrir de novo.
Eu tinha pacto de agressão com o Império? Nem sabia. 10 turnos livres aí. I do not bandy words with the weak. Leave me. Draika, aí é foda, velho. Lá vai a Draika gritar no meu ouvido. A minha emboscada da Isabela de 100%, repito, 100% falhou. Muito bom. Apenas, né? Devastation Pier, seguinte povoado, é 100. Adoraria, mas eu não tô lá. Quem está lá sabe quem é? Michel Temer, o mestre das artes negras. Michel Temer, eu sei que tem lista aí, mas gente, primeiro Necraca é sempre Michel Temer. Isso é lei de qualquer campanha de vampiros. Não há nada que vocês possam falar que vai mudar isso neste canal. É lei. Tá escrito em pedra isso. Primeiro a gente invoca os zumbis de Brasília, né, velho? Já nomearam já, mas Michel Temer passa na frente, né? Sabe como é que é? 1900 de pilhagem só, que bosta. Foda ser uma facção civilizada que quase não ganha pilhagem, né? Já que temos um probleminha, por quê? Porque tem um exército aqui do Eben von Lilalalalalé. E eu acho que seria melhor. Você tem agressão em círculo? Não tem, né? Porque aí eu cercaria com ele pra atacar e emboscava o outro ali, mas. Vai acabar que ele vai cercar o povoado pra atacar mais um isolado. Então, nesse caso. Os exércitos mortos-vivos sofrerão baixas por desgaste em territórios controlados por viventes. Ué, nem se não tomei desgaste. Acho que vai ser mais jogo brigar só com a Isabela aqui então. Né? Pra não arriscar perder o outro ali. Sei lá. Mas se eu colocar ali é certeza. É cercar num e atacar o que tá lá de fora. Bom, primeiro vamos pegar num, né? Importante. Eu vou lutar pra não perder tanta gente, se possível. Inclusive tava tendo um debate muito curioso no Discord lá da Creative Assembly essa semana que eu achei muito engraçado, velho, porque tipo teve vazamento dessa DLC dos Campeões do Caos desde o começo, né, velho? Pra quem acompanhou aí, já saiu o nome das facções de cara muito antes deles anunciarem a parada. Aí a gente tava debatendo o quão vantajoso é pra quem não. Pra quem não tá no programa de parceiros, né? Então, por exemplo, você aí. Você tem um canal. Igual o meu aqui, um canal pequeno. E você faz parte do programa, então você vai ganhar essas principais coisas, essas notícias e tal. Só que você tem muito menos a perder estando no programa, criando um canal falso, vazando essa informação e ganhando dinheiro em cima dela, do que esperando um embargo pra fazer conteúdo. Então, tipo, é muito mais vantajoso fazer isso do que esperar o dia que você pode postar o conteúdo, velho. E, tipo, é verdade, cara. É pior que muito verdade. Aí a gente tava debatendo que provavelmente quem tá vazando as coisas faz parte do programa, porque não tem como ser outra pessoa, velho. Pra as informações se vazar assim. Doideira demais, né? Vlad von Karstein. Capaz, viu? Eu não tenho saco pra essas coisas não, mano. Esse bagulho de vazamento pra mim é muito que ele consegue segurar o hype, tá ligado? E pô, eu tô de boaça, velho. Sobe ali, meu povo. Vocês. Nossa, o portão tá longe aqui, hein?
Esse mapa eu já briguei também no Império. Se há vazamento, foi um hacker. Mas se há vazamento, foi um hacker. Vazamento não tem tanta importância. Vamos ver esse tormenta da noite. Tem que usar em senhor, né? Essa guarnição nem tem senhor. Afeta as unidades voadoras. Ah. Deixa eu botar a escada aqui. Aí você tá com o cavalo. Né? Cavalo. A Isabela travou aqui, velho. Aquele pacto do Chaves. Alguém ajuda a Isabela, gente. A Isabela ficou com aquele pacto do Chaves ali. Mais 20 minutos pra ficar livre. Preciso na consciência. Preciso na consciência pra mudar isso agora. Só hoje, hein? Só porque hoje é o primeiro dia. Amanhã agora é normal. Acabou a Varza. A Isabela travou no piripaque do Chaves ali. Só um printzão na massa, que se lembrar depois eu mando lá no meu report. A pessoa ser um pequeno de boss do nada, tem uma mão gigante subindo com a alma em você. Então, por isso que a magia ficou mais foda ainda agora. Isabela simplesmente quis tirar férias ali, mano. Não tem outra explicação. Sai trabalho pra conseguir dar mais um na batalha, tá? E realmente ficou difícil dar um do jeito que eu tô jogando aqui. Tô todo torto jogando, velho. Mas é isso.